Quer beber alguma coisa? Dá um negócio forte aí. Que tal um uísque japonês? Eu tenho um single malt que é incrível. Aqui está. Volta se precisar de alguma coisa. Parece que seu agente especial tem necessidades especiais. Tá tentando afogar as mágoas. Falei com a Songbird pelo Helic. A gente voltou a se comunicar. Tudo certo aí, Reed? É. Eu preciso entender a situação. Diante de uma adversidade, eu preciso de um tempinho para pensar. Você tem algum plano? É. Agora a gente sabe quem tentou atacar a Myers. Que você acha? Não sei você, mas vejo as coincidências como padrões. Estruturas que temos que reconhecer, Vê. Onde tu quer chegar, hein? O Space Force One caiu numa área específica. Controlada por alguém que descobriu uma tecnologia obscura e esquecida num bunker secreto. O acidente teve ajuda interna. A gente já estava suspeitando. Mas agora é certeza. Sabemos que foi a Songbird, que era ela por trás de tudo. É cedo demais para chegar a alguma conclusão, não acha? Não tem nenhuma prova de que ela planejou isso. Ela pode ter improvisado, reagido aos fatos. Qual é? Não acha mesmo que ela descobriu a cura só agora, né? Ela teve que fazer um acordo com Hansen antes de tudo acontecer. Trocou a vida da presidente por acesso à tecnologia. A presidente comprada por um chefe do crime. Sinistro, se for verdade. A Myers pressionou a Song para tentar se beneficiar. E depois, a Song perdeu a linha. Não sei não. A Song me recrutou para tirar a Myers daqueles destroços. Acho muito difícil ela ter tido alguma intenção de matar ela ou de ser capturada pelo Hansen. Nunca é tão simples ver. Do meu ponto de vista, a Song estava dos dois lados. Negociando contigo e com o Hansen. Ela combinou tudo com o Hansen e falou contigo em seguida. Entrou em contato pelo Helic pedindo para você resgatar a presidente. É o álibi perfeito. Você precisa da cura tanto quanto ela, garantindo sua ajuda se o plano dela falhasse. E cá estamos. É, cá estamos. Indo ao resgate da Songbird. Pensar alguns passos à frente sempre foi o forte dela. Mas na hora de tomar as decisões certas e avaliar a situação, aí que ela se perde. Se fosse jogadora de xadrez, ela se destacaria por fazer jogadas incríveis, mas também pelas maiores derrotas. Ainda confio nela e que ela vai cumprir com a palavra. Ela me prometeu uma cura e é o que eu pretendo pegar. É a única coisa que importa. Eu tomaria cuidado, muita atenção, olhos e ouvidos atentos. Mas conheço a Song muito bem e sei que ela vai fazer o possível para ser justa. E aí? O que você acha disso tudo? Não sei se a Song tem culpa de tudo,
Nesse lance, nada parece ser o que realmente é. Você tem que continuar perguntando até entender tudo por completo. Eu falo isso por experiência. O importante agora é tirar ela dessa situação de merda. Depois, a gente vê que rumo vamos tomar. Beleza, sem chorar pelo leite derramado. Beleza. Vamos ao que importa. O que temos que fazer para salvar ela? Para conseguir a tecnologia que eu e a Song precisamos, temos que nos encontrar com o Hansen. E vamos nos preparar. Porque vamos aparecer como uma dupla de trilhas. Precisamos roubar a identidade deles, ou sei lá o quê. Roubo de personalidade. Me lembro de uma missão na Colômbia. Enfim, quem são e onde a gente encontra eles? Então, como é que a gente faz para roubar a personalidade de alguém? Alex tem acesso à tecnologia metantrópica da FIA. Você já viu ela usando? Sua aparência, sua voz, fica tudo igual à personalidade que você assume. E precisamos da varredura dos alvos. A Song me deu esse caco. Dá uma olhada. Nossos alvos são uns gêmeos ruivos. Estão em algum lugar por aqui, de bobeira. Precisamos conseguir as amostras de diversos comportamentos. Então basta entrar em contato com eles para conversar e escaneá-los. Entendi, eu acho. E aí, vamos botar para quebrar? Bem ali. Nossa, tu achou eles bem rápido, Reed. Encontrei eles há um tempo. Se destacam bastante nessa mistureba. São gêmeos mesmo, parece. Alex, você ouviu? Tô ouvindo tudo, preparando a tecnologia de varredura. Pode ser novo pra você, mas relaxe. Eu faço a varredura num e você no outro. Alex vai guiar a gente. Vê, vou transferir uma grana do fundo de operação. Se entope de ficha e entra no jogo deles. Só não vai perder tudo de cara, hein? Abordagem sucessiva. Somos desconhecidos. Bora resolver isso. A roleta descontrai a galera, com seus altos e baixos, a felicidade das vitórias e o desespero das derrotas. Perfeito pro que queremos. Boa noite, senhor. Quero comprar umas fichas. Mas é claro. Boa sorte nas mesas. Você não tá aí pra se divertir, é pra fazer apostas simples. Vermelho ou preto e só. Nada daquela putaria de rua dupla ou aposta de quina, sacou? Entendido. 10, tá? Preto. Você quer jogar? Façam suas apostas. Dá pra apostar? À vontade. Quero preto, então. Relaxa, compra uma bebida e quebra o gelo. Eu já chego aí. Apostas realizadas, encerrando. Ué, sem apresentação? Vê. E tu? Aurore Cassiel. E esse mané é o meu irmão, América. O seu veneno, por minha conta. Bourbon para mim. Infelizmente, mon frère não bebe. Você ouviu a moça. E traz água pro cavalheiro aqui. E o que você quer? O mesmo que a senhorita. Bourbon é pra já. Suas bebidas já vão chegar. 2, paz, preto. É merda. Façam suas apostas. Última chance. É agora. É agora. Preto. Vê, não consigo falar com o Reed. Não faço ideia de onde ele tá. Tenta ganhar tempo, beleza? Pensei agora. Você deve ter algum podre, né? Que nem todos esses desgraçados daqui. A não ser que você seja um turista, que nem gente vazia que precisa olhar os outros para sentir alguma coisa. Aí provocou, hein?
que você acha que eu sou? Ora, ora! Uma bebida já tá flertando. Coragem! 30! Paz! Vermelho! É isso! Ah, cansei dessa porra! Façam suas apostas! Parece até que eu interrompi alguma coisa quando eu cheguei. Imagina, não se preocupe. Ah, que isso? O Vezo tá sendo educado. Nesse pave, você não tava xerretando, né? 13, ímpar, preto. Nenhum sinal do Reed, Vê. Tô começando a ficar preocupada. Façam suas apostas. 8 é o meu número da sorte, então eu vou de 8. 8 é o meu número da sorte. Não tava xeretando, não. Só quis ser educado. Ah, que chatice. Não gosto de gente chata. É claro que tava xeretando. Eu sei que somos interessantes demais pra você ignorar. Escuta, o Reed sumiu por agora. Não dá pra esperar. Você vai ter que fazer as varreduras. Estávamos discutindo a política local, especificamente anfitrião Monsieur Cortransen. Peixe grande, vendedor grande de armamento. E mesmo assim, aqui tem celebridade, político e até o chefe da polícia. Eu estava pensando, será que o Hansen se sairia melhor como empresário veritável? Eu acho que sim. Mon cher frère discorda. 21, ímpar, vermelho. Ah, acho que não é meu dia de sorte. Façam suas apostas. Quem de fato é Kurt Hansen? Essa é a pergunta. Porra, é essa? Psicanálise virou passatempo seu? Não, Piotr. Só tô tentando puxar conversa. Vê, não! Pô, pegou pesado. Vai com calma. Você quer que ela vá embora? Tô perguntando o que você acha dele. Não se os pais amavam o carro. Você e o Hansen são parecidos. Nunca dão pra trás, sempre avançando. Porra, dá pra ver que você adora fazer isso. Bem, Putin, você que tá de psicanálise. Toma muito cuidado, viu? Tô fazendo seu joguinho, Aurora. Não teve. 33, ímpar, preto. Façam suas apostas. Tu não serais pas autrement de devenir trop pote avec lui. On fait pas ton jaloux, petit frère. C'est pas comme si on allait baiser lui et moi. Gostei do teu showzinho aí. Viu só, Henrique? Gostou da gente? O Hansen podia pegar Dalton pela garganta, se livrar dos drogados e transformar num paraíso para os bilionários. Só enriquecer não tem graça. Devia trabalhar para a comunidade, investir, criar empregos, fazer alguns banquetes. Ela tá abrindo o bico. Isso aí, Vê. E as caridades são ótimas para lavar dinheiro. Aos bilhões. Sério mesmo? 32. Par, vermelho. Façam suas apostas. Tom infantil que é até uma fofurra. Como assim? O Hansen tá fazendo básico nos negócios? Não faz sentido. O Reed ainda não tá respondendo. Mas continua fazendo sua parte, vai. Droga de gêmeo. Sua irmã tá certa, sabia? Negócio legítimo é mais seguro do que essa porra de gangster. É mesmo? E o que ele faria? Construiria casas? Shoppings? Ele é muito bom no que faz. Um criminoso profissional. Soldado ontem, comandante hoje. Por que não um mega empresário amanhã? Ele é um empreendedor. E, para fazer de forma legítima, dá muito trabalho fazer uma simples troca de etiqueta.
casa. O verme tá se abrindo. 14. Par vermelho. Eba, boa lá, você começa com fé. Façam suas apostas. Pode explicar? Fique à vontade. Permita-me dizer-lhe. Armas ou propriedades, para mim não faz diferença o que eu vendo. E passar 5 anos nesse ramo, muda como as pessoas te veem e te chamam. Ser um modelo para os outros? Eu tô pouco me fudendo. 23. Inter, vermelho. Ah, caramba. Devia ter apostado no vermelho. Façam suas apostas. Quase lá. Falta pouco. Quero uma coisa forte agora. Faz eles rirem, chorarem, sei lá. Por favor, façam suas apostas. Gostam da adrenalina do risco? Oh, mon vieux, t'as pas d'idée. Eu acho que dá pra apimentar o nosso joguinho, hein? Fala mais. Ora, ora, agora eu tô curiosa. E se a gente apostar tudo? Tudo que a gente ganhou hoje? E jogamos cores diferentes, Dan? Se você ganhar, nós perdemos ou vice-versa? Isso que eu ia falar. Espera. Você chega na mesa, compra a bebida, fala sem parar. E agora decide arriscar tudo? É um pouco esquisito. Talvez seja a sua vez de falar sobre você. Vai com calma. Meu nome é Vé, trabalho na Afterlife. Entenda como quiser. Ah, tá feliz agora? Escolhe primeiro, então. Eu escolho preto. Vermelho. Como os nossos cabelos. Melhor cor. Ale, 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 ale! Oito! Par! Puta merda! 10 anos por um momento, por favor. Parabéns para você. Eu sei que seu amigo Reed é da FIA. E isso só me faz achar que você é a gente também. Tô achando que foram vocês dois que salvaram a presidente e extraíram ela de Dogtown. Eu devia mandar vocês para Night City, fatiados dentro de um saco preto. Tá tentando me assustar? Não sei. Você tá com medo? A gente só tá conversando, não é? Tu não vai matar ninguém. Entendeu? Sinceramente, cansei desse circo da mídia. Todo mundo me acusando, toda essa propaganda de merda. Felizmente, podemos deixar tudo isso pra trás. Então tu ficou feliz porque a gente salvou a Myers depois do seu ataque fracassado. Tá, nem tu acredita no que diz. Vou deixar você e o Reed saírem ilesos daqui por conta própria. Considere isso um gesto de boa vontade. Mas a Song veio até mim por conta própria. Ela cansou de cometer crimes internacionais em nome da presidente. Ela só resolveu fugir. Invadir a barreira negra, arriscar a rede, a segurança da humanidade por ganhos pessoais. O que será que a Netwatch acharia disso? Fala isso para a presidente Myers. Aproveita. E fala que o brinquedinho de destruição em massa é meu amigo agora. E que ela devia vazar do meu quintal, ou o mundo vai ficar sabendo dos joguinhos dela. Tenho que resolver umas coisas.
O Sr. Reed está esperando lá embaixo. Deixa eu ver. Consegui tudo aqui. Credo, que pau no cu. Tu ouviu o cara? É, deu pra ouvir tudo. E eu não gostei nem um pouco. O filho da mãe disse que o Reed tá lá embaixo. É, eu ouvi. Mas não gostei muito do tom dele. Hora de vazar, Vê. Melhor não abusar da sorte. Vai pro elevador e desce pro primeiro andar. Tem que saber o que rolou com o Reed. Você tem que comer, Liz. Sai. Não dá pra ficar de sono. E aí, Liz? Vê, o que você tá fazendo aqui? Sinceramente, eu que te pergunto. Ah, tá. Eu sei que eu tô fora da zona de conforto, mas eu me viro. E Dogtown, não sei. Me dá uma adrenalina. Felizmente, meu amorzinho, a Vi está comigo. O meu novo guarda-costas. O melhor que eu já tive, apesar de ser um pouco exagerado. É um prazer, Ave. Headset foda, hein, Lizzie? Gostou? Pode ficar com ela, então. Sério mesmo? Claro, tenho várias. Você pode fingir que tá na equipe Liz Viz. Ela vai te ajudar em muita coisa. Eu quero que fique com ela. Caraca, valeu, Liz. Parece que tu vai meter o Delta daqui. Sim, já tô de saída. Mas pra uma outra festa. Um tio meu de Lagos convidou pro iate dele. Só vai gente VIP, fogos de artifício, mergulho e até um desfile de moda. Poxa, que pena. Parece que você tá precisando mesmo relaxar. Mas claro, deve estar super ocupado. Mas olha, conhecendo ele vai rolar um drama. Então tô te livrando dessa. Pois é, valeu. E aí, como é que você tá? Da última vez que a gente se viu, você sabe. Eu tô bem. Eu ando bem, esperada. Eu nunca me senti tão bem. É, nunca me senti tão bem. E eu espero que continue. Aproveita a noite, Liz. Se cuida, Vê. E continua vivendo sempre no limite. Arrasa. Eu tô pronto pra vazar em 5 minutos. Quase todos foram localizados. Muito obrigado. Valeu. Você é um dos dançarinos? Posso ver seu convite, senhor? Beleza. Tá tudo em ordem? Não se preocupe. É uma verificação de rotina. Aproveite a noite.
acho que tinha alguém lá. Mais cedo. Vem cá, me mostra onde fica. Tô pensando no que aquele puto falou. A Songbird é uma arma de destruição em massa ambulante. E o Hansen botou uma coleira nela. Ele pode usar ela quando bem quiser. Escuta, Vê. Temos que tirar ela daqui. Pro bem de todos. O cara sabe algum podre da Myers. Não acho que vá acontecer. Mas se o público descobrir que a presidente dos Neua cometeu crimes internacionais sobre o uso do ciberespaço... Fudeu pros Neua. A Myers vai ter que assumir a culpa e acabar se fudendo por isso. Ou vai desafiar o mundo e gerar outra guerra. Ai, puta que me pariu! Ai, queria que as coisas dessem certo só uma vez, pra variar. Essa situação tá bem zoada. É melhor você e teu Chun vazarem dessa merda agora. É só seguir reto. Vou mostrar pra vocês dois onde fica a saída. Anda, Vê. Não tem pra que ficar aqui. Reed. Agora não, Vê. Ah, é? Vem fazer. Não, Vê. Vamos embora. Peraí, caralho. Não foram vocês que invadiram? Pelos túneis, que nem um bando de enguia. É, eu acho que você tá confundindo a gente, mano. É sim, porra. São vocês mesmos. Vocês mataram os Chuns meus. A gente serviu junto, porra. O Hansen pode ter pegado leve, mas a gente não. E como ele não tá aqui, o que será que vai acontecer? Tenta, filha da puta. Com prazer. Essa é a nossa vez. Agora vai. Olha o portão do cabal. Pra onde fugir? Acerta com tudo! Estamos quase lá.
Como eu tava com saudade disso. Conseguiu as varreduras.
Que tal você falar onde estava e o que rolou? Deixou a gente preocupado. Eu não quis atrapalhar a operação, então quando me confrontaram, eu só me comportei. Me encurralaram e não me deixaram chegar até você. Esquece o resto. Como foi lá na mesa? Preciso me preocupar? O Hansen apareceu, a gente bateu um papo. Ele disse que... Se a Myers não desistir, geral vai saber da Songbird, da invasão à Barreira Negra. Ele sabe o que a Soulby significa para o presidente. Uma arma de destruição em massa? Ah, o Hansen sabe. A gente tem que tirar ela daqui, Reed, é sério. Era o que eu temia. Beleza. Vê, Alex e eu vamos aos trabalhos. Temos que analisar os dados da Songbird. Pode levar uns 2 dias. Beleza. Me dá um toque, então. Claro. Vamos bolar um plano e entrar em contato assim que der. Tá. Vê. Bom trabalho. Já terminamos o reconhecimento. Se prepara e me encontra lá na Alex. Tá, te vejo lá.
recompensa por ele já dobrou. Descrição: um filho da puta gigante com uma chapa facial inteira. Armado e perigoso. Ele ignora todas as tentativas de contato. Atire nele assim que avistá-lo. Por enquanto é só. Que a gente teve essa conversa? Lembro. Ah, B, você chegou. Já estava na hora. O plano já está quase finalizado. Ah, interessante. Aonde está indo? Junte-se a nós. Não, hein? Não vem não, hein? Resolveram fazer as pazes, é? Não exatamente. Tudo isso evoca muitas lembranças. E uma bem específica. Antes de Night City, teve uma operação na Colômbia, Medellín. A primeira agora, da Songs. Não dá pra perder tempo revivendo história antiga. O que rolou em Medellín? Qual era a missão? Descobrimos um cara que era financiado pelo presidente colombiano. Ele vendia tecnologia Corp contrabandeada. Tá dizendo que a FIA trabalha em outros países? Ela não divulga tudo o que faz em tudo que é grita anúncio. Enfim. Usamos também a identidade roubada nessa missão. E não acabou como planejado, mas aí já são outros 500. Um minutinho não vai fazer mal. Pô, vai que eu acabo aprendendo alguma coisa de útil sobre a Songa. Tá bom. O objetivo era um tal de Luiz Hernandes, peso pesado do tráfico de armas. Era pra plantar um agente nosso na organização dele. Alex assumiu a identidade de uma engenheira da trupe dele. Ela seria a nossa porta de entrada. Ela foi a uma das reuniões e viu uma das garotas troféu do Luiz saindo com o Doberman dele. O cara gastava rios naquele luxo bem brega. Essa era a vibe do cara.
E aí, o que que deu? Bom, era pra Song ter juntado as informações do Hernandes. O problema foi que ela deixou passar um detalhe importante. A fobia louca que a engenheira tinha de cachorro. A ponto de ficar tremendo, suando frio. Saca? Quando o Doberman cheirou a perna da Alex, ela fez um carinho, brincou um pouco com ele e foi sentar na mesa de reunião do Hernandes. Antes mesmo de sentar, já tinham apontado duas armas para a cabeça dela e outra encostada nas costas. E o que vocês fizeram? Ah, eles me algemaram, colocaram um saco na minha cabeça, ouvi um cacetete retrátil abrindo, prac. Aí fiz o que qualquer um faria. Menti e neguei tudo. Mas até hoje eu tenho dores nas costas. Tá, vamos voltar pra Night City, pessoal. Temos um novo alvo à frente. Analisamos as informações do Caco que a Song deu pra gente. É um ótimo começo para a missão que queremos fazer. Vigilância, reconhecimento, coleta de dados, planejamento, tudo. Tá na hora da gente resolver alguns assuntos do passado. Porra, Reed, dá um tempo, cara. Nada disso é sua culpa. A garota já é adulta e tomou as próprias decisões. Uma hora a conta chega. Não, ela foi manipulada. Não tinha ninguém por perto que pudesse ajudá-la. Toma, vê. Os detalhes da missão estão aqui. Relaxa, Reed. A gente vai tirar ela de lá e salvar ela. Eu sei. E não só ela. Também vamos te salvar. Tá, esse é o nosso objetivo. Salvar a Somi das garras do Hansen. Infelizmente, essa não é qualquer missão de resgate, porque ela acabou sendo afetada por algo que veio da Barreira Negra. Uma consequência por trabalhar com os Neua e a Presidente Myers. Não vou fingir que entendo como funciona a tecnologia. O importante é o seguinte, se ela não for tratada, ela vai acabar morrendo. A Cura é uma IA que vive numa matriz neural. O Hansen tá com essa matriz. E a gente quer ela. O que que a gente sabe sobre essa matriz neural? Uma tecnologia experimental desenterrada das profundezas de Dogtown. De um bunker, para ser exata. Parte do projeto Sinosure, que foi uma colaboração da Militech com os Neua para tentar superar o psicófago da Arasaka. A matriz armazena uma IA vinda além da Barreira Negra e permite que o usuário implemente a IA com um propósito. Que no nosso caso é dar um jeito em você e na Songbird. Beleza. O plano, diz aí. O Hansen vai se encontrar com os trilhas redes que você conhece. A reunião é a nossa chance de se aproximar da Song e da Matriz. O Hansen contratou os gêmeos franceses porque eles trabalharam para a Militech. Eles conhecem a segurança de cabo a rabo. E eles estão vendendo os códigos de acesso para o Hansen. Útil para Songbird extrair a matriz do sistema principal do Sinosure. O Hansen quer os dados do projeto secreto da Militech com os Neua. Mas ele não sabe que tem a matriz neural lá. Varreduras e padrões dos trilhas a gente já tem. Só falta tirar os gêmeos da equação. Aymeric e Aurora Cassel. Sabemos de alguma coisa a mais do que já foi mostrado? Sim, a Songbird fez um perfil completo dos dois. Um resumo bem curto. Eles começaram na Militech e se desenvolveram. Isso até eles perceberem que ganhavam mais na ilegalidade. Faz sentido. Deu pra ver que eles gostam mesmo é de Edinho. E eles vão perder o próximo pagamento por nossa causa. Vamos tirar eles da jogada antes que cheguem ao Hansen. Então vamos sequestrar eles. Como vamos fazer isso? Eles estão dirigindo um carro alugado em Night City. É a nossa chance. Vamos rastrear o veículo e sequestrá-lo antes que eles cheguem ao Hansen no estádio. É aí que você entra em cena, B, para invadir o sistema de rastreamento da locadora. A Alex te explica daqui a pouco. Quando pegarmos os trilhas, vocês assumem o lugar deles. Tá tudo pronto. E o seu papel nisso tudo, Reed?
Vou preparar a rota de fuga. Quando a missão terminar, vocês terão que sair o quanto antes. Vou fornecer o transporte e deixar o caminho livre e sem problemas. O que nos leva à última parte, né? A reunião com o Hansen. Isso. Onde vão vender os códigos do sistema principal? A chave que abre as portas para a sua cura. Um vai com a Somi no laboratório para ajudar com os códigos. O outro fica com o Hansen. Eu fico com o Hansen e você com a Songbird. Quando os dados forem liberados, dá um sinal. Vou desarmar o Hansen, derrubar ele e os guardas. E o Hansen e seus capangas? Pretende cuidar deles por conta própria? Não tô aqui só pra brincar de cosplay, sabia? Além do mais, o elemento surpresa tá comigo. Mesmo assim, valeu a preocupação. Parece que matar o Hansen já tá certo. A ordem veio diretamente da Myers. Está confirmado. Foi uma tentativa de assassinato contra a presidente dos Neua. E a Songbird? Vamos resgatá-la. A Myers te falou isso. Tudo certo? Se tiver alguma dúvida, agora é a hora de perguntar. O que tu contou pra Myers? O que ela sabe? Que a Somi caiu nas garras do homem que organizou o ataque ao Space Force One. Isso é tudo? Por enquanto, sim. Fala aí, qual o objetivo principal? Vamos salvar a Songbird e pegar a tecnologia que vai salvar as suas vidas. Você e a Alex vão entrar no estádio se disfarçando como os trilhas convidados do Hansen. Tá tudo no papo. Agora é mãos à obra. Tá, e o plano pra pegar os trilha-redes? Já falo disso. Alex, o que você acha de tudo que está acontecendo? Sinceramente, não sei porque nenhum de nós voltou para Washington. Eu, o Reed. Desligaram ele e te prenderam num trabalho em Dogtown. Ah, porra, fala sério. Se a gente tivesse ido contra as ordens e voltado, só tomaria uma sanção administrativa. Acho que a gente só estava esperando algo acontecer. Tipo, o acidente do Space Force One. No fim, nós dois abraçamos a porra da hipocrisia. A Myers não sabe dos detalhes dessa operação. E nem vai saber, né? Pois é. Então a gente entrega o Hansen de bandeja pra receber saudações e apertos de mão. Mas se der merda, fudeu pra todo mundo? Boas-vindas, agência. E a interceptação dos trilhas, como vai ser? Eles alugaram um carro. O plano é invadir o sistema da locadora. Caron Exotics, especializada em modelos raros. A Caron tem postos de rastreamento pela cidade. É só acessar um deles pra achar o carro. Tem uma estação perto da Igreja Serenidade, de Pacífica. Dá uma olhada. Tá, invadir a estação e rastrear o carro. E depois? Usa isso aqui. Vai destravar as portas e deixar você assumir o controle pelo porta-mala. Sei não. Se der alguma coisa errada, eu vou ficar preso no porta-mala. É o que tem pra hoje. Porta-mala é o teu lugar. Sério agora, a tecnologia funciona. E a gente vai te ajudar em todo o processo. Parece bem simples. Uma tecnologia que vale uma fortuna facilita qualquer plano. Quando estiver perto de uma estação, escaneie a sua volta. Elas não ficam escondidas. Vai ser moleza achar. Chá comigo.